a GT220 foi bastante interessante também trabalhar com ela. Eu consegui fazer animações frame a frame, ilustrando diretamente na tela, e o que agilizou bastante também o processo. A animação ficou um pouco mais rápido o processo, tá? O resultado final também acho que me agradou bastante também. Enfim, o material foi bem, atendeu bem as expectativas, o que eu imaginava conseguir fazer, eu consegui. E enfim, não tive grandes dificuldades em, inclusive, me adaptar a essa nova ferramenta.